Uma dica aqui para você que tem um Onix aí, principalmente um Onix desses modelos mais novos aí. No caso aqui eu vou pegar como referência um Onix aqui já de um modelo um pouco mais antigo. Esses Onix mais novos tá dando muito problema aqui, ó, na direção. Você vira aqui, fica batendo, e aí você acha que pode ser algum problema com o setor de direção, leva na oficina, o cara fala que tem que trocar o setor e tal, e às vezes não é isso. Aqui na parte de baixo aqui da coluna de direção tem um parafuso bem aqui, ó, que é o parafuso da coluna que desce. Tá meio escuro aqui, tô sem um flash aqui. E aqui tem um parafuso. Nesse parafuso, você vai pegar e vai apertar ele. Você vai apertar, você vai pegar o parafuso, vai apertar ele. Você vai ver que ele tá apertado, mas você pode dar um torque maior nele. E aí depois você pega o volante aqui, ó, e pode balançar aqui com a bateção ali de baixo. Ele vai parar de bater. E aí você fazendo isso aí, você me segue aí, comenta aí se deu certo aí pra você aí, essa dica que eu te passei aí, beleza? Onix, principalmente o Onix mais novo, esses que estão sendo lançados aí, que tá no mercado aí, com o tempo ele vai começar a dar esse problema, beleza?